tô feliz que você tenha vindo com o Cavaleiro Magnético, pai. Eu também. Agora me ajudem a ancorar com esses cabos. Quando eu medir a força da correnteza, poderemos lançar os pingers de mapeação remota. Esses instrumentos vão medir o volume da água que vem da massa de gelo derretendo e vai pro mar aberto. Pai, tem certeza disso? Sim, eu devo ficar bem. Deve ficar bem? Muito tranquilizador. Will disse que virmos aqui daria um belo feriado. Quando isso vai acontecer, exatamente? Olha, você tem que admitir, Keiko. A maior cachoeira do mundo dá uma bela vista. Quando falou que seria muito maior que as cataratas do Niágara, eu não imaginava que a maior cachoeira do mundo estaria debaixo d'água. Bem incrível, né, Jeffrey? Agora entendo por que esse lugar é mencionado nas Crônicas das Profundezas. Uma cortina d'água e um grande túnel. Ah, sério? Você acha mesmo que tem um túnel lá embaixo? Eu tenho a teoria de que o túnel está escondido atrás da cachoeira. Me sentirei mais segura quando lançarmos os pingers e voltarmos. A correnteza foi medida e a informação foi enviada aos pingers. Ok, Ant. Lançando o pinger de mapeação remota. Se houver um túnel lá embaixo, eles vão encontrar. Pai, cuidado! Segurem-se! Eu te ajudo, pai! Ah, não! Sou de uma família de exploradores. Fazemos isso há gerações. Enquanto alguns olham para as estrelas, nós sabemos que há um número infinito de coisas que brilham na escuridão profunda. Coisas que se esgueiram pelo mar e há tempo se transformaram em mitos. Sou de uma família de exploradores. E nós exploramos o fundo do mar. Sob o mar. Túnel. Não consigo me mexer. A gente está afundando cada vez mais. Que barulho é esse? Parece algo... sugando? Desculpa, mãe. A correnteza parou. Por quê? Ant, Keiko? Eu tô bem, mas a mamãe bateu várias vezes. Keiko, fala alguma coisa. Você tá bem? Eu quero um feriado melhor. Tá bom. Sinais vitais, ok. Como se sente? Como se eu tivesse caído da maior cachoeira do mundo e... batido em pedras. Pai, alerta de símbolo lemuriano. Com certeza é lemuriano. Mas é diferente dos outros que já vimos. Será que quer dizer grande túnel em frente? Espera. É esse. Mas o que significa? Você disse que tinha traduzido isso. Bom, eu traduzi grande túnel e grande cortina d'água e algum tipo de nome. Talvez o nome de um bicho de estimação. Que foi? Lemuriano é difícil, tá bom? Agora, prioridades. Vamos dar um jeito de levá-la de volta à Aronnax. Talvez eu precise descansar, mas já que estamos aqui, melhor seguirmos em frente. Não. O túnel pode esperar até estarmos no Corsário e com o equipamento certo. O Jeffrey tá estranho. Mais estranho que o normal. O Jeffrey não é estranho. Jeffrey, por que você tá estranho? A correnteza tá vindo de novo. Segurem-se em mim! Keiko, segura minha mão! Agora! Não consigo alcançar! Segue sim! Vai! Anda, mãe! Eu pego ela! Não! Não! Mãe! Keiko! Ai.
propulsores! Usa os propulsores! Não! Pai! Ents, você conseguiu! A mamãe foi mais profundo do túnel. Ela não tá respondendo. Keiko! Consegue me ouvir? Tá bom. Fique aí. Mas... Isso é uma ordem. Assim que a correnteza acalmar, a gente vai atrás de você. De vocês dois. Espero que a Keiko tenha ouvido isso. Ah, tá. Parece que a correnteza já tá acalmando. Então chegaremos aí logo. Tem alguma coisa por aí que identifique sua localização? Tem uns isópodos. Bem grandes. Tipo... Não, grandes demais pra serem parasitas. Ah... Tem alguém querendo saber como eu estou? Mãe! Keiko! Mãe, você tá bem? Eu devo ter apagado lá atrás. Eu tô um pouco zonza. Fora isso, não poderia estar melhor. Consegue me dizer onde está? Bem, não é nenhum lugar onde eu escolheria passar um feriado. Também não consigo uma localização. O que não é surpresa aqui embaixo. Tá bom. Eu e a Fontaine estamos indo encontrar vocês. Pare! Nereu? O que você tá fazendo aqui? E o que você tá vestindo? Eu estava monitorando a localização da Aronnax. Tive medo de que estivessem exatamente aqui. Não prossigam por esse túnel. Mas o Ent e a Keiko estão lá, perdidos. Ah, então entenda. Isto não é um túnel. É um ser vivo. O túnel é... uma criatura? Uau! Como é que você consegue achar isso legal? Essas paredes são carne viva. Sim, parte do sistema digestivo de um verme de oceano gigante. Irado! Não, não é. É incrível, mas não é nada seguro. Ele se alimenta da cachoeira, por isso a correnteza. A criatura suga a água do mar e assim consegue absorver sua comida. Então, resgatamos a mamãe agora, aí procuramos a outra ponta dessa coisa e esperamos até o Ent ser posto pra fora. Se eu virar cocô, garantam que seja a Fontaine que vai me resgatar. Acho que não compreenderam a seriedade disso. Quanto mais tempo ficamos aqui, maiores as chances da criatura acordar. Ela tá dormindo? Se estivesse acordada, não estaríamos vivos. Então é melhor a gente não perder tempo. Keiko, Ent, não saiam do lugar. Meus pés estão presos numa gosma. Vou tentar soltar com o meu laser. Não! Isso pode acordar a criatura. Keiko, espera a gente chegar. Você vai precisar de alguma coisa para te segurar quando a correnteza voltar. E essa gosma pode servir. Entendido. Estou vendo os isópodos também. Ah, espero que sejam amigáveis. Ah, bom, tem um aqui que é super amigável. Ah. Não consigo tirar! É grudento, feio e desagradável com os outros. Ei, Fontaine, finalmente encontrei seu namorado. Falou o cara que só tem um amigo, que é um peixe. Que estranho. Eles saíram do nada. Falei que você tá precisando melhorar seu carisma. Estão saindo daqui também. A criatura vai respirar de novo. Não tenho como nos prender contra a correnteza sem acordar ela. Rápido, por aqui! Ele sabe um caminho? Vamos, rápido! Vem, pai! Aqui em cima! Ah, não! Segura aí, Jeffrey! Como sabia desse buraco? Me salvou uma vez. Você já esteve aqui antes? Anos atrás. A crônica diz que o herói Aiolos, junto ao grupo de amigos lemurianos, encontrou este túnel. Mas... eles descobriram que o túnel era, na verdade, um monumental quando acidentalmente o despertaram de um sono de 10 mil anos. Jeffrey! Não! Monumental?
Isso aí é lemuriano para verme do mar gigante? Não, se refere a toda uma classe de criaturas. A tradução aproximada seria mega grande. Ah, eu li errado. Achei que fosse o nome de alguém. Ou de um bicho de estimação. Exato. Só o Aiolo sobreviveu e, em honra ao sacrifício dos outros, escreveu sobre isso nas crônicas. Ele incluiu um aviso. E este aviso pode ser visto do lado de fora do túnel. Aquele símbolo era um aviso? Pai, certeza que seu lemuriano não tá tão bom quanto você pensa que tá. Tem razão. Sinto muito, mas eu não preciso de lemuriano pra resgatar a Keiko e é isso que eu vou fazer. Aguente aí, mamãe Jeffrey. Eu já tô indo. A correnteza parou. Vamos atrás deles. Deixa o Jeffrey em paz. Ed? Mãe! Ah, que bom que apareceu. Há algo errado com o meu cavaleiro. O quê? Meus purificadores de ar devem ter quebrado. Mas isso não explica o porquê dos meus pés estarem esquentando tanto. A gosma tá derretendo o seu traje. Fica aí. Continua. A correnteza tá vindo de novo. Pior. A criatura está se mexendo. Nossa presença está perturbando a digestão dela. Se ela acordar, vai comer ainda mais rápido e... mais. Tá, acho que consegui. Me ajuda. Esse troço deve ser algum ácido que decompõe comida. Jeffrey? Como você... Ah, Jeffrey, sua casa foi destruída. Estamos presos numa criatura que quer nos digerir e o ar da mamãe tá acabando. Não há motivo nenhum pra... Desespero! Essas coisas querem nos destruir. Esses isópodos vivem na escuridão. Mãe, liga a luz. Ah, entendi. Melhor guardar energia. Com os purificadores de ar travados, você vai precisar. Temos que voltar pela boca do túnel. Tá. Mas tirar aqueles bichos gastou ainda mais o meu ar. Tenta não falar, mãe. Poupa o fôlego. Jeffrey? Pra onde o Jeffrey foi? Ah, não! A correnteza tá voltando! Rápido, mãe! Segure alguma coisa! Segurem-se! E tentem não bater em nada! Ah, não! Aguenta aí, Fontaine! Vamos atrás deles! Fica longe do ácido! Vamos lá! Vocês estão bem? Pai, os purificadores da mamãe pararam. O ar dela tá acabando. O ar dela tá tão baixo que ela não vai aguentar a correnteza. Eu tô bem, mas cada vez mais fraca. Aguenta aí, Keiko. Isso é algo útil. Os Pingers. O que tem eles? Se a Aronax manteve contato com os Pingers, então podemos nos comunicar com a Aronax. Dá pra usar um sinal de controle remoto. Pra controlar o Corsário, o Corsário tem ar. Vamos conseguir tirar a Keiko daqui. Tá funcionando. O motor ligou. Will, meu traje não vai durar muito tempo. O Corsário vai chegar logo? Vai sim. E graças aos Pingers, ele tem a localização exata do túnel. Não se preocupe, Keiko. Você vai ter o seu feriado. Aí está você, Jeffrey. Aonde você foi? Mais parasitas! Maiores! Crianças, tirem os bichos de perto da sua mãe enquanto eu trago o Corsário. Ah!
Beleza. Preciso de velocidade o bastante para passar pela cachoeira e entrar no túnel. Entrei. Vamos conseguir. A luz não tá, tem defeito nos isópodos. Ué, por que não? Antes funcionou. Ah! Ent! Podem vir, o quarto do Ent dá mais medo que vocês. Mãe! Mãe, temos que ir rápido antes que ela perca a consciência. Tenho que pilotar o corsário. A criatura está acordando. Jeffrey, os isópodos estão saindo. Retomei o controle do corsário. Jeffrey, isópodos... É isso! Os isópodos se escondem quando a criatura se mexe. Rápido, temos que encher o cavaleiro da mamãe com água. O quê? É o único jeito de igualar a pressão para a mamãe sair dele. Tô pronta. Vai em frente. Hora de ir, pessoal. O que você está fazendo? A mamãe vai precisar de ajuda quando entrar no corsário. Coloque o inalador assim que sair do cavaleiro. Vai, agora! Te peguei, Keiko. Nós já vamos sair daqui. Ent, você tem que ser rápida. Mãe! Tenho que fazer boca a boca na mamãe? A ideia de um boca a boca seu assustou tanto que ela acordou. Ent, vamos sair daqui. O cavaleiro magnético é demais. Vai logo, tira a gente daqui. Will! Não se preocupe, Nereu. Não esquecemos de você. Rude, mas muito eficiente. Ah, alguém viu o Jeffrey? Sossega, Andy. Eu peguei o Jeffrey. Só vai logo. Eu tenho um plano! Que barulho é esse? Não podemos ficar para descobrir! Vocês vão ter que passar direto para chegar do outro lado da cachoeira! Mas e você? Não discute! Ai! Vai, anda, pai. Will! Mas o que houve? Eu
acho que eu fui arrotado. Ai, que nojo! Não sei se você pode ver isso, Jeffrey, mas os Pingers mapearam um verme de mar gigante inteiro. O que é aquele pontinho? Aquele pontinho é a Aronnax inteira. Não acordamos nosso amigo, mas acho que demos a ele uma baita indigestão. É, dois banhos e ainda tô cheirando a comida marinha regurgitada. Eca. Eu acho que é hora de te dar umas lições de lemuriano antigo. Explica logo a diferença entre bichos de estimação e monstros do mar assustadores. Isso seria ótimo. Nereu, os lemurianos chamavam essas criaturas de monumentais? Isso mesmo. As crônicas contam que ainda existem muitos tipos diferentes de monumentais pelos oceanos. Preparem-se. Tenho certeza de que encontrarão muitos outros. Mas não antes do meu feriado. Todos os monumentais são assim, grandes? Não, não. A maioria deles é maior.